você escolhe o tipo de gasolina. Você tá filmando? Sim, tô filmando. Estamos abastecendo o carro aqui nos Estados Unidos. Aí você escolhe o tipo de gasolina. No caso não é diesel, a regular que é a mais barata, a Plus e a V-Power. No caso a gente vai na regular. Aí você aperta, você põe o negócio aqui, ó, e aperta qual que você quer. Liberou já os $40 que a gente pagou lá, entendeu? Aí a gente só aperta. O cara tá pra frentista, hein? É. Tá bem com o cara de frentista. É aqui. E azul. Aqui não tem frentista. O que ele falou? Que ele odeia brasileiro. É? Não. Mentira. Falou que bacana. Que bacana, nem todo mundo é perfeito. Gente, tem um chocolatinho aí? Bota. Chocolate engorda, Dani. $1. Barato demais, senhor. Você pergunta quanto? Sei. Pô, $40 e é em galões? É. Um galão é 3,6 litros, né? Não, 3, acho que é 3,890, 3. Quanto é um galão? Esse aqui foi o carro que nós alugamos, ó. Um Dodge. Quanto é um galão? 3,63. Avenger. Não, não. O negócio, a gente tá voltando pra casa. Estamos quebrados. Fizemos compras hoje, já estamos cansados. Bota um abastecendo o carro aqui. Falou, pessoal. Vou ficando por aqui. Vai.